Bom dia, Jonathan. Bom dia, amigos que patrocinam a região. Ô, Jonathan, eu comecei o curso junto com o Tenente Fábio Soares em 2002 em Uberlândia. Então a gente tem uma história junto nessa parte de início de carreira. Eu nasci na cidade chamada João Pinheiro, mas muito cedo eu fui embora para Uberlândia. Fiz o curso de sargento em 2006 e o curso de oficial em 2017. E desde que me formei oficial, como tenente, que eu mexo com pelotão. Eu adoro comandar pelotão. Antes daqui, foi o pelotão de Iturama, o pelotão de emergências ambientais de Uberaba e o pelotão de João Pinheiro. Aí quando me ofereceram patrocínio, eu não hesitei. Pesquisei e observei que Patrocínio é uma cidade muito agradável de viver e morar. E aceitei esse desafio para tentar continuar os trabalhos bem feitos pelo Tenente Fábio, aprimorar e fazer projeção futura para melhorias do pelotão, para termos uma qualidade de vida melhor aqui no pelotão, além de fornecer também a qualidade que vem sendo feita pelo pelotão e melhorias se houver necessidade. Não, com certeza, se vier um capitão a gente vai ser subcomandante com o maior prazer. Trabalhar com pessoas do lado da gente que soma junto, isso é super importante. E se for levar da companhia, eu creio que o ano que vem, talvez, com a criação do pelotão de Monte Carmelo, a cidade só tenha a crescer. Porque quanto mais cresce o bombeiro, é sinal que a cidade também está prosperando. Eu quero dizer para a população de Patrocínio que onde eu estive trabalhando, eu sempre trabalhei com afinco, com amor a essa farda e com amor à população em qual eu sirvo. Então, eu estou aqui para servir a população de Patrocínio e região. Ô, Jonathan, em relação à parceria, o Estado em si, ele tem dificuldades de manter a sua logística, o seu pessoal. Então, praticamente toda cidade do interior de Minas Gerais, ela sobrevive com auxílio de parcerias. Em João Pinheiro, por exemplo, eu tinha um convênio muito bom. Praticamente toda a manutenção de viaturas, pessoal, manutenção do quarto, do aquartelamento, era feita via convênio e parcerias. Daqui eu quero continuar o que o Tenente Fábio vem sendo feito e talvez até aumentar, porque sem as parcerias, o Corpo de Bombeiros, ele deixa a desejar. Então precisamos da sociedade chinense para levarmos um serviço de qualidade à população de Patrocínio e região. Ô, Jonathan, tenho certeza que Deus me deu uma segunda chance. Eu fui atropelado no acostamento, quando eu estava em pé amarrando a carretinha, por uma carreta. Então eu tive múltiplas fraturas, os dois braços, as duas pernas, costelas, clavícula, e eu comecei a andar até uns 25 dias. Já fiz 50 sessões de fisioterapia, mas o amor à vida, a vontade de estar bem, parece que ajuda demais. E tudo com a graça de Deus. Então, foi uma aprovação para mim. Estou bem e quero viver mais 100 anos. Eu brinquei com Deus. Deus, se eu morrer agora, eu vou contrariado, porque eu gosto da vida e Ele me deu essa segunda chance e eu vou agarrá-la de vez. Essa população de Patrocínio continuar acreditando no Corpo de Bombeiros, que ainda é a instituição que tem mais credibilidade no país. Defeitos toda a sociedade tem, nós não somos diferentes, mas a gente vai tentar cada vez mais levar um serviço melhor. Obrigado. Beleza.